Eu vou ter que dar. Sensível dela, até ficar uns dias lá, bichinha. Vamos pedir que Deus venha restaurar o lugar dela, né? Mas foi o melhor. Não sei se ela desde ontem, pedi que Deus fizesse o melhor, e o melhor foi que ela ficasse lá, né? Tratando, cuidando, tomando remédio. Deus possa abençoar a vida dela em nome de Jesus. Vamos lá, Senhor. Amém. Senhor nosso Deus, te agradecemos por esse dia, te agradecemos a Deus por esse momento, por essa oportunidade. Estamos aqui na tua casa para estudar a tua palavra. Abençoa, Senhor, as nossas vidas, abre as nossas mentes, o nosso entendimento, que o Espírito Santo esteja, a Deus, sondando cada coração, Senhor, dando a sabedoria, dando a capacitação a cada um de nós, meu Deus. Em nome de Jesus, Pai, que tudo que nós aprendemos, temos a capacidade de batalhar e aquilo que é prático para a nossa vida, possamos praticar. Em nome de Jesus, meu Deus, nós oramos e te agradecemos. Amém. Graças a Deus. Vamos para o nosso lugar. Abra aí, ainda no finalzinho da lição número 10, na página 83. Do milênio, Apocalipse 11, 15. Vamos continuar daqui, depois nós fazemos uma leitura da Bíblia. Diz assim na parte azul: quando alguém declara receber uma revelação, uma mensagem, por ter uma visão da parte do Senhor, esta pessoa tem um controle total da sua mente, dos seus sentimentos e de suas emoções. Ninguém fica fora de si, sem saber o que viu, ouviu ou sentiu nas experiências com Deus. Então Deus não deixa a pessoa fora de si, ela não fica em transe, né? Ela fica em si. O Espiritismo é diferente, a pessoa, quando ela está envolvida pelo Espírito, lá no Espiritismo, aquele Espírito maligno, a pessoa ela fica fora de si. Quando ela volta em si, ela não sabe o que fez. O Espírito usa a vida dela para satisfazer os seus desejos, né? E a pessoa não sabe o que fez. Por isso que a pessoa é levada a fazer coisas terríveis. Às vezes o Espírito leva a pessoa mesmo até para tentar matar ela. Outro dia eu vi a história de uma missionária que era espírita na Brasília, e quando ela estava decidindo largar o Espiritismo, ainda por um tempo ela praticou, ela era a dona do terreno lá. E o Espírito tomava ela
e ordenou que ninguém contasse o que acontecia, e o Espírito tomava ela e fazia macumba contra ela e o filho dela mesmo, e o casamento dela. Né? O marido parece que já era crente, já estava na igreja, era uma pessoa da polícia, e ela fazia uma sessão fechada, onde aquele Espírito tinha lá uma ou duas pessoas que ajudavam na sessão, e ela, por o Espírito saber que ela estava decidindo largar o Espiritismo, o Espírito usava ela para fazer macumba pesada contra ela mesma. Né? E ela não sabia, porque era ordenado que eles, aquela pessoa que estava junto lá não contasse nada. É para você ver como o Espírito é maligno, uma pessoa não sabe o que faz. Mas uma pessoa que está dominada, que está sendo usada pelo Espírito de Deus, é diferente. Né? O Espírito de Deus ele não faz nada que a pessoa não saiba. Ela muitas vezes não consegue se conter, se controlar. Ela se deixa porque é uma presença tão forte, tão boa, que ela se deixa usar. Né? Até alguma barreira na vida dela se rompe e ela se deixa usar pelo Senhor. Às vezes, até depois a pessoa mesmo pensa assim: puxa, aí depois, quando a pessoa está em si mesmo só, sem aquela presença forte mais de Deus, ela até pensa assim: ah, as pessoas vão pensar, ou, né, foi uma coisa assim, parece que foi exagerada em mim, né, de mim mesmo eu não faria isso, eu não falaria isso. Eu não seria tão ousado assim, né? E a pessoa, às vezes, depois em si, só em si mesmo, normal, ela até começa a ficar até um pouco envergonhada, talvez, pela forma forte como se deixou usar por Deus, né? Mas é natural do ser humano. Só que ela sabe o que aconteceu, mas ela não conseguiu se conter, né? Todas as pessoas participantes do milênio terão experiências extraordinárias, especiais e sobrenaturais a cada momento, com a presença corpórea, física e literal do Senhor Jesus. Todas as pessoas salvas, os benditos do Pai, congregados e reunidos no Monte Santo do Senhor, estarão servindo, louvando e adorando ao Senhor no templo da glória de Deus. Então, quando ele se refere ao estarão reunidos no Monte Santo do Senhor, em que lugar ele está se referindo? Os irmãos sabem? Quando ele fala sobre o Monte Santo do Senhor, no milênio, esse lugar onde os escolhidos sempre estarão com Deus. Onde? Onde? Nesse lugar assim que é na Bíblia chamado de Monte Santo do Senhor. Quero subir ao Monte Santo de Sião e entoar novo grande igual meu Deus, Israel, Jerusalém, o Monte Sião, é o Monte Santo do Senhor, é o lugar de onde Cristo vai governar as nações da terra. Né? Ele vai estar lá em Jerusalém, ele vai ter um templo, ele vai ser, tanto ele vai ser Senhor como vai ser rei também de toda a terra. Né? Então, quando a Bíblia se refere ao Monte Santo do Senhor, né? Ou ela está falando como no Salmo 15, o Monte Santo do Senhor na terra é a representação do Monte Santo do Senhor no céu. O Monte Santo do Senhor no céu, quando a Bíblia fala do céu, está falando do céu, né? Do rei de Deus, da sala do trono do Senhor. Quando ela se refere à terra, está falando de Jerusalém. Né? Jerusalém representa a habitação de Deus aqui na terra, fisicamente. É um símbolo do Monte Santo do Senhor, que é o céu, da sala do trono, né? Esse lugar santo do Senhor. E muitas vezes nós podemos perguntar, a lição fala sobre o milênio, né? Sobre esse reino de Cristo nessa terra ainda, só restaurada, ainda não nova terra, né? Mas essa terra que vai restaurar nesse tempo, a Bíblia diz que os montes altos cairão, as torres altas cairão, não vai haver cidade, metrópole, essas cidades grandes com esses prédios, né? Tudo vai desabar. O Senhor vai dar uma restaurada no mundo e ele vai governar o mundo de uma forma diferente como é hoje. O mundo, o sistema do mundo, o sistema de governo, de economia, o sistema de justiça, tudo será diferente, conforme o padrão de Cristo. Né? E a gente pergunta muitas vezes, sabe por quê? Da tribulação, pela tribulação, do juízo do Senhor sobre a terra, por que já não vem logo o reino de Deus? Né? Por que já não vem logo o reino eterno? Porque já não vem logo a transformação da terra numa nova terra, a terra que a Bíblia fala que será completamente refeita? Porque não vem logo o novo céu? Porque esse período de milênio, né? E a gente às vezes questiona, porque Satanás nesse tempo só será preso, depois vai ser solto de novo?
porque ainda o Senhor não executará o juízo total contra em relação às pessoas que ainda não aceitaram, ou aos demônios, ou ao próprio Satanás. Né? Às vezes nós podemos perguntar assim, mas por que esse milênio? Primeiro, porque Deus cumprirá todas as suas promessas feitas a Israel. Vamos ver aqui na página 84. Né? Deus tem promessa a Israel que é para essa terra ainda. Então ele prometeu que Israel um dia possuiria certo termo, certa região. E ele disse uma promessa feita a Abraão, Isaac e Jacó, feita ao povo de Israel, também, descendente deles. Então, no milênio, vai ser nesse tempo, nós vamos ver aqui na página 34, que Cristo vai cumprir completamente essa promessa. Porque essa promessa é para esse mundo ainda. Essa promessa é para esse tempo ainda. Então, Cristo também tem que... A segunda coisa pelo qual o milênio vai ter que existir, Deus dará chance a todos os que ficarem, mas não se decidiram ainda, como ele expôs em nome outra vez. Vai ter gente na Terra que não se decidiu ainda. E ele vai dar esse tempo de 1000 anos como um tempo de chance para que essas pessoas tomem uma decisão. Né? Aí quem não se decidiu, quando Satanás for solto, vai ficar com o apego. Vai muito, uma multidão muito grande ficará do lado de Satanás. Aí esses serão julgados e condenados juntamente com ele. Né? Então é um tempo de chance para essas pessoas também. Em terceiro lugar, porque Jesus ele vai ter que assumir, aqui na Terra também, nessa Terra ainda, o trono de Davi, né, e o governo de todo o mundo, promovendo paz, prosperidade, segurança e justiça real. Ele vai mostrar para o ser humano que nesse mundo, nesse sistema que ele criou agora ainda, é possível, né, que o governo ele pudesse fazer isso. Então, nunca se fez. Sempre a ganância, a corrupção, o mais que se luta no Brasil, nunca eles vão conseguir tudo aquilo que eles querem. Nunca vão conseguir. Pode tentar, pode gritar, pode tirar o governo, pode ir para o outro, pode o povo assumir o governo da nação, aí que vai virar bagunça mesmo. Né? Então o povo tem que reivindicar, tem que ir atrás da melhoria, tem, da forma correta. Né? Mas nunca um governo humano vai ser completamente certo. Pode passar 10 anos correto, 20, daqui a pouco entra outro e começa a corrupção de novo. Começa de novo as coisas erradas. Por quê? Porque no coração do homem não há temor de Deus. Né? Por mais que um presidente vá lá e seja evangélico, santificado ao Senhor. Mas o presidente não manda sozinho. Né? Tem os 3 poderes do Brasil, tem os deputados, tem os governadores, tem os senadores, tem os juízes lá no Supremo Tribunal, tem o Ministério Público, tem um monte de gente mandando. Né? Então não é um só, na verdade. Então é complicado. Por mais que não quisesse, é igual alguns deputados que entraram lá, até cristão, pensando assim, vou lá e vou mudar. Né? Mas ele é só um voto para ter. Ele tem que ir atrás de outros votos, ele tem que conseguir convencer que o projeto dele é bom, mas tem muita falcatrua por trás, e o projeto que é bom para o povo não é bom para eles. Né? Então é muito complicado. As pessoas não conseguem, mas o governo de Cristo ele vai matar. Né? Diferente por isso, porque ele vai ter o governo. Ele, além de ter governo, por mais que ele, a Bíblia diz que nós reinaremos com ele, seremos reis e sacerdotes no seu reino, por mais que ele diga assim, eu vou reinar de Jerusalém e vou espalhar o meu povo pela terra para reinar e governar lugares, nações, cidades, países, juntamente comigo e vamos prestar conta. Ele vai ter a sabedoria do que está acontecendo, porque ele é onisciente. Né? Ele vai saber tudo o que está acontecendo lá e esse povo que ele colocar vai ser um povo santificado, um povo que já não tem mais como errar. Né? É um povo que já com certeza aqueles que foram arrebatados, que já receberam um novo corpo, né? Já não são mais pessoas que têm a tendência mais para errar. Então esses vão governar com justiça juntamente com ele. Então será um governo que ele vai mostrar para as pessoas como se governa com justiça, promovendo paz, prosperidade, segurança, promovendo o bem para todos, sendo justo com todos, né? Levando a igualdade para todos. Ele tem poder sobre as coisas espirituais, sobre a natureza também. Ele vai fazer com que a natureza seja boa para com todos. Né? Então, ele vai mostrar um governo muito perfeito. Então, ele tem que cumprir esse milênio, ainda nesse mundo, né, para mostrar, para cumprir essas palavras, essas promessas que faltam para Israel, para o mundo inteiro e também em relação a ele mesmo. A ele como aquele que assumiu o trono no céu, como Cristo, como o Messias, como Filho de Deus,
mas que também, como filho de Davi, como filho do homem, vai ter que assumir, para cumprir as profecias, vai ter que assumir o trono de Davi aqui na terra também, não governando só Israel. Do trono de Davi ele governará o mundo inteiro, né? Então, por isso que tem que haver o Belém. Isso tudo vai ser feito nesses 1000 anos. 1000 anos, com certeza, isso não vai mudar. 1000 anos igual hoje, né? Sol, lua, estrela, chuva, colheita, tempo, né? Como agora. Agora, no novo céu e nova terra, aí já não há mais isso, né? As pessoas já não são sujeitas mais a isso agora. Aí é diferente já. Já é completamente tudo santificado, tudo diferente. Já não é mais o tempo como é agora, a eternidade. As pessoas completamente diferentes, o universo diferente, o céu, terra, o universo, tudo interligado, né? Então vai ser algo já que vai ser completamente espiritual. Amém? 3.1, a bênção do conhecimento do Senhor. Então são bênçãos espirituais do milênio. Nos dias finais do seu ministério terreno, o Senhor Jesus, percebendo que um sentimento de tristeza manifestava-se em seus discípulos, começou a falar sobre o seu retorno ao mundo para buscar a sua igreja e todos os que lhe aceitassem como Salvador e Senhor, que vivessem em obediência até o dia final. Ele garantiu que voltará e levará o seu povo para estar com ele para todo sempre. João 14:1. É um estudo do coração de Deus, que ele também vem na casa de Deus para outras moradas. Se não fosse assim, eu gostaria de vir preparar lugar. Se eu for preparar lugar, virei outra vez para vos buscar, para que onde estiver, estejais vós também. 1 ao 3. A bênção, outra bênção do milênio, a bênção da palavra do Senhor. Na cidade de Jerusalém, capital do milênio, onde o templo de Deus será erguido, a palavra do Senhor será ministrada de noite. Muitos povos subirão à cidade alta, ao templo do Deus vivo, e ali serão ensinados, corrigidos, nutridos, aperfeiçoados, fortalecidos, adestrados e abençoados com a palavra do Senhor. Serão ensinados pelo Senhor, Ele que é o Verbo, a palavra viva, encarnada, revelada aos homens. Né? Então, se o ensinamento de homens sábios é bom, é agradável, sacia a nossa alma, imagina o ensinamento de Cristo, né? Do Senhor Jesus. Será um privilégio que as pessoas que viveram no milênio terão, né, quando forem a Jerusalém, porque ela será o centro do governo do Senhor. A bênção da alegria do Senhor. Possuído de júbilo, alegria, contentamento, prazer e gozo, eles, os salvos, entrarão em Sião, coroados de alegria eterna no Senhor. O reino milenar, presidido pelo Senhor Jesus, será de gozo, paz e alegria no Espírito Santo. Né? Então é o que a Bíblia fala em Romanos 14, 17, né, que o reino de Deus não é comida nem bebida, né, mas é paz, justiça e alegria no Espírito Santo. Então é isso que o que nós experimentamos aqui no momento de culto, quando nós damos lugar a Deus, quando nós deixamos o Espírito Santo se mover no nosso meio, quando nós ouvimos a palavra, quando estamos aqui em um estado assim de tranquilidade, de paz, a gente parece que está vivendo um pedaço do céu, e é isso que vai ser no céu. No céu, não só no céu, o reino de Deus no dia, mas também no milênio. Né? Nós vamos experimentar isso todos os dias no milênio. Paz, justiça e glória do Espírito Santo. Aqueles que amam a Deus, que amam a sua palavra, que amam a sua presença, né? Vão experimentar isso todos os dias do milênio. Né? E isso tem que ser experimentado já agora no culto. É por isso que é importante também o culto ao Senhor, juntos, né? Como igreja, porque é um simbolismo também do céu, do milênio, de estar diante do trono, né? A igreja reunida como igreja, como povo de Deus, no culto é um simbolismo disso, quando acontecerá eternamente na presença do Senhor, né? E quando nós estamos ali, porque nosso coração tem que haver isso, paz e alegria, paz, justiça e alegria do Espírito Santo. A bênção da glória do Senhor. Deus revelará publicamente a sua glória durante o período milenário. O conhecimento do Senhor, a parte azul, do seu poder, da sua justiça, da sua santidade, dos seus desígnios, cobrirão toda a terra como as águas cobrem o mar. O estado de glória, de luz, de paz, que reina no jardim do Éden, que reinava no jardim do Éden, antes do pecado, será estabelecido no milênio pelo Senhor Jesus, o segundo Adão enviado por Deus. Então, o mundo se transformará como um grande jardim. O que era no jardim do Éden um dia,
será nome dele, né? Em relação àqueles que amam o Senhor e que estarão do seu lado, sejam os arrebatados, os de Israel, sejam os que ficaram na tribulação e venceram, conseguiram sobreviver até o final, esses vão experimentar uma comunhão como Deus tinha com Adão no jardim. O mesmo Jesus voltará a este mundo coroado de glória, na glória do Pai, na glória dos santos anjos, para estabelecer o seu reino de glória. Então, a bênção da glória do Senhor. Israel será restaurado no milênio. A palavra profética vaticina um tempo de glória, quando Israel será restaurado. Na parte azul diz, Deus em seu programa, que nunca falhou, não mudou, removerá toda a escória, preparando seu povo para o milênio. 1000 anos de paz, justiça, prosperidade e alegria. Israel será restaurado. Então, como eu disse para os irmãos, muitas profecias que nunca se cumpriram até hoje para Israel, só se cumpriram no milênio. Nesse tempo, Jesus dará cumprimento a todas aquelas profecias que não se cumpriram ainda. Uma delas é em relação ao terreno da nação de Israel. Israel nunca possuiu todo o terreno que Deus falou que daria para eles. Ele ocupa ali, você for ver, a Síria, Palestina toda, Iraque, Irã, a terra que Deus prometeu para Israel, na verdade, eles nunca possuíram, até hoje. Vão possuir só no milênio, quando Deus dará posse a eles dessa promessa. Aí muitas passagens, às vezes, como os testemunhos de Jeová erram, pega uma passagem do Salmo, uma coisa que Deus falou para Abraão, em relação à posse da terra, e eles usam isso para dizer que a posse é do mundo. Mas, na verdade, a Bíblia está falando especificamente, se você for prestar atenção no contexto do que eles estão usando, está falando especificamente de uma promessa que Deus fez a Israel em relação à terra de Israel, aos termos que ele prometeu. Deus ele falou, olha, é desse termo até aqui, desse rio até aquele outro, tem se for analisar conforme a Bíblia fala, for medir, eles têm condições de saber qual é o perímetro que Deus prometeu. Aí Deus está prometendo a terra para Israel, falando da terra, do termo da nação de Israel, está falando da terra do mundo. E aí o Timão de Jeová pega isso e diz que é o mundo, que é o mundo que será dado aos justos, aos salvos. E a Bíblia, na verdade, está falando especificamente de Israel e da terra que Deus prometeu para Israel. Não está falando dos salvos e nem está falando do mundo todo, Está falando da terra, perímetro que Deus prometeu para aquele povo, não da terra, planeta. E eles usam isso para falar sobre o planeta, a terra que Deus não poupará, que será aqui onde as pessoas vão morar eternamente e tudo mais. É uma forma de distorcer uma promessa que Deus faz para o povo em particular. Os judeus possuirão toda a terra prometida. O pacto que o Senhor fez com Abraão inclui a garantia de uma terra que Deus daria aos judeus, descendentes naturais do patriarca. A demarcação da terra encontra-se registrada no Antigo Testamento. Está aí, os irmãos devem ver. Com essa passagem aqui, quem é entendedor de geografia, eles podem lá medir, eles vão saber que tempo é esse que Deus prometeu para o seu povo. Aí, na parte azul diz, nem o outro território do mundo é alvo de tanta discussão e polêmica como a pequena terra de Israel. O próprio Deus se encarregará de abater a arrogância, o orgulho e a prepotência dos povos que ocupam a terra dos judeus. Então, você vê que as pessoas foram lá, ocuparam, querem cada dia tomar mais terreno deles, eles estão com um terreno muito menor do que Deus prometeu, e ainda assim as pessoas não satisfazem, Dizem que Israel é incluso ali, que Israel não deveria existir, que a terra pertence aos palestinos, e aí vivem naquela luta lá. Por mais que Israel cede a faixa de Gaza, Israel cede Belém, Israel cede parte de Jerusalém, Israel vai cedendo até onde dá. E eles nunca se satisfazem, sempre promovendo guerra, e quando eles vão ocupando essas partes que ficam mais perto onde Israel está, aí aproveitam para atacar mais de perto Israel também. É uma bomba, é carro-bomba, é bomba porque está mais próximo agora, não tem mais aquela... A faixa de Gaza era um lugar onde tinha uma certa distância entre os judeus e o povo da Palestina. Agora eles ocuparam mais, né? Ela acabou cedendo, e com o tempo eles começaram a enviar bomba para lá mais perto, E tem como atacar Israel mais de perto. E Israel às vezes se defende, o povo fala, Israel está matando, Israel está prendendo, Israel está...
E, infelizmente, eles acabam atacando também. Aí fere gente inocente, infelizmente. Mas é tudo tentando se defender. Porque Israel quer paz. O povo árabe, o povo muçulmano, quer guerra. Eles querem, na verdade, o pensamento deles é exterminar Israel da face da terra. Eles detestam Deus, os judeus, e o pensamento que eles pregam, que eles ensinam desde criancinha, é que você tem que matar um judeu, você tem que. O judeu é um povo que nós temos que odiar. O judeu é um povo que você tem que se explodir para matar. Se você se explodir matando algum judeu, você se torna um mártir, você se torna um santo. Né? Então eles ficam ensinando essas mentiras para as pessoas lá, sendo que Deus ele nunca vai deixar que Israel não exista. Né? Já tentaram, já fizeram, já trabalharam contra. Só o Hitler matou mais de 6 milhões de judeus. Para os irmãos terem noção, hoje tem 7 milhões em Israel, 7 milhões, 8 milhões. E o Hitler, naquela época, matou 6 milhões, só judeu, né? E mesmo assim, não conseguiu exterminar o povo. Não vão conseguir nunca, sempre vai ficar um povo ali, porque Deus tem promessa para aquele povo. Deus tem uma promessa, ele vai cumprir tudo o que ele falou àquele povo ali. Ninguém nunca conseguirá exterminar completamente o povo de Israel, assim como nunca ninguém vai conseguir destruir a Bíblia, né? Já tentaram, já fizeram montanhas de Bíblia, tocaram fogo, já tocaram fogo em cristão, já enforcaram cristão, já torturaram cristão, mas nunca o cristianismo acabou e nunca conseguiram parar a palavra de Deus. Na verdade, quanto mais tentam impedir, mais ela se expande, porque as pessoas pensam assim, ah, mas por que tanta preocupação com esse livro aí? Eu quero conhecer esse livro, né? Se tem alguma coisa importante, já que eles querem tanto impedir das pessoas terem possuir, aprender, é porque tem alguma coisa muito importante, então. E o ser humano é curioso, né? Então, quanto mais se tenta impedir uma coisa, quanto mais se fala contra uma coisa, na verdade, mais está se estimulando as pessoas aí em busca daquilo. E assim tem sido com a palavra de Deus. Nunca ninguém conseguirá parar a palavra de Deus, o cristianismo, assim também como nunca conseguirão exterminar Israel. Amém? A nação e o povo restaurado. No milênio, Deus de Abraão, Isaac e Jacó unirá a comunidade de Judá com a comunidade de Israel. Não haverá mais tribo separada, não haverá mais tribo do norte, tribo do sul, né? Isso vai acabar nesse tempo. Então, é o que ele diz aqui, não haverá rei do norte e do sul. Deus restaurará o povo, a nação será forte, o menor será uma nação poderosa. É o que promete a palavra do Senhor. As tribos caminharão juntas, as famílias adorarão e cantarão juntas, como um só povo, um só rebanho, tendo Messias como o único sumo pastor. Então a promessa de Deus também se cumprirá no milênio para Israel. Eles serão restaurados, as tribos serão restauradas, mas eles serão um povo só. Eles não vai haver mais divisão, mas reino separado, tribo separada. Eles serão uma família na presença do Senhor Jesus. 4.3, a terra é restaurada. A terra restaurada gerará prosperidade. Israel restaurado receberá no milênio chuvas de bênçãos espirituais e materiais. Deus salvará o seu povo como pastor salva suas ovelhas. Ele removerá os animais selvagens para que o seu rebanho se alimente tranquilo e com segurança. As árvores plantadas pelo Senhor produzirão frutos e a terra colheita abundante. Esta é a promessa restauradora do Senhor registrada na palavra profética em Ezequiel 24. Então será um tempo de muita prosperidade em Israel. Israel é o povo santo do Senhor. A santidade é um atributo exclusivo de Deus. Né? Ou seja, aquele que é santo em si mesmo. Nós somos santos porque somos santificados. Deus é o único que tem santidade em si mesmo. Durante o reinado de Cristo, milênios, judeus, gentios, e todos os que o conhecerem serão santificados pelo Senhor. Todos estarão no monte santo de Deus, ouvindo a palavra do Senhor, sendo ensinados por Deus em sua presença balsâmica e santificante. Conclusão, o sistema do governo do milênio será teocrático, onde Deus vai governar, terra de Deus. A palavra santificadora de Deus promoverá a justiça, a paz e o gozo e a segurança. Ela será real na presença bendita do Messias. O Senhor Jesus administrando o negócio do reino do milênio. Ele estará ali em comunhão constante com o seu povo, como declara o último versículo no
no último capítulo de Ezequiel, o Senhor está aqui, né, ou Jeová chamar, né, Deus será não só espírito, mas pessoalmente, né, o Senhor estará naquela terra e aqui no mundo. E nós esperamos que esse tempo chegue logo e esperamos mais ainda participar dele, em nome de Jesus. Tem que lutar, né? Não é fácil, não. Tem que lutar para chegar lá, irmãos. Tomara que chegue logo. Antes mesmo de chegar o tempo da gente ir para o Brasil, antes de chegar o tempo de cumprimento de ações nossas, né? Muito melhor seria chegar ao tempo do milênio. O tempo do arrebatamento, o tempo de estar com o Senhor, o tempo de acabar o sofrimento, né? Muito melhor será quando chegar esse tempo. A lição número 11 fala sobre o mistério dos sinais dos tempos. Vamos ter alguma dúvida sobre a lição número 10? Alguma pergunta, alguma coisa que não marcaram aí? Querem compartilhar? Isso aqui é só um entendimento, né, irmãos? A gente sabe que vai ser muito maior, muito melhor do que a gente pode esperar, imaginar, ou até mesmo que a Bíblia mostra, né? A Bíblia só dá algumas demonstrações, assim, alguns detalhes do que será lá. Muito pouco, mas será maravilhoso. O reino de Deus será muito melhor. O nome de tudo será restaurado completamente. Mas o milênio já vai ser algo maravilhoso, algo tremendo mesmo. Alguma pergunta? Não? Então, quando eu perguntar para vocês, sim, sobre o milênio, mostre para as pessoas se vale a pena ir para lá. O Senhor de Jeová ensina muito sobre a restauração do mundo, né? Na verdade, o que a Bíblia nos mostra sobre o milênio, eles ensinam como se fosse já o reino eterno, como se já fosse, assim, Deus governando o mundo e quem vai estar com ele, vai estar com ele. Eles erram isso aí. E confundiu o milênio com o reino de Deus. E eles negam também a tribulação e o sofrimento eterno. Então, só mostra aquela parte boa, né? E a gente sempre mostra os dois lados. Olha, tem o milênio, mas também tem o juízo. Né? Tem a tribulação que vem antes, aí vai ter o milênio e vai ter o juízo. Né? Quem não está no milênio, muitos foram para o juízo. Vai haver muita gente que vai perecer eternamente. Só que eles não acreditam no inferno. Eles não acreditam no sofrimento eterno, no inferno, em que a alma da pessoa vai sofrer lá, depois vai para o mar do fogo. Eles não acreditam em nada disso. Assim que é tudo... não é literal, é figurado, mas a palavra de Deus nos mostra claramente que é literal. Mas como eles não acreditam, eles só falam do reino milenar, não do reino milenar que a gente acredita, mas do reino de Deus, né? Do reino eterno, onde o mundo será o mundo restaurado, as pessoas que forem viver com Deus estarão lá, o leão vai pastar junto com a ovelha, a criança vai pegar na serpente sem ser mordida, né? E mostra só essa parte. Tinha até uns livros que eu lembro que desde criança distribuíam, a gente olhava lá dentro do Adão e Eva, né? Do Éden, com aquela figura bonita, né? Pintada, aí contando as histórias, até chegar ao final, quando chega esse tempo da restauração de tudo. Era um livro que acho que eles vendiam na época, era uma enciclopédia, era um conjunto de livros, mas era muito bonito. Eu até hoje lembro que ficava olhando aquelas figuras, achava muito interessante. Não entendia as coisas, mas lia, e achava bonita aquelas figuras pintadas, bem pintadas, né? Desde o começo até o final de tudo. Só que nunca cita sofrimento, condenação, nunca fala sobre isso. Né? E nunca se dá uma ênfase em Jesus também. 11. O mistério dos sinais dos tempos. Texto bíblico básico, Apocalipse 15, 1 e Apocalipse 16, 2 ao 4, 8, 10, 12 e 17. Vamos ler juntos? 1, 2, 3. E vi outro grande e admirável sinal no céu, sete anjos, que tinham as sete últimas pragas, porque nelas é consumada a ira de Deus. E foi o primeiro e derramou a sua salva sobre a terra, e fez-se uma chaga, uma arma dos homens que tinham sinal da besta e que adoravam a sua imagem. E o segundo anjo derramou a sua salva no mar, e se tornou em sangue, como de um morto, e morreu no mar toda a alma vivente. E o terceiro anjo derramou a sua taça nos rios e nas fontes das águas,
e se tornaram a sangue. E o quarto anjo derramou a sua taça sobre o sol, e foi-lhe permitido que abrasasse os homens com fogo. E o quinto anjo derramou a sua taça sobre o trono da besta, e o seu reino se fez tenebroso, e eles mordiam as suas línguas de dor. E o sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se para que se preparasse o caminho dos reis do Oriente. E o sétimo anjo derramou a sua taça no mar, e saiu grande voz do templo do céu, do trono, dizendo: está feito. Né? Então, são as sete taças, né? Os sete salmos. Ele resume que é as sete, os versículos da história. Então, é interessante que esses tempos, eu ouvi na rádio, programação de rádio evangélica, alguns pastores falando sobre estudo que eles estavam fazendo nas igrejas deles sobre o Apocalipse. Tem uma que fez como nós fizemos um tempo, demorou algum tempo, lá na outra igreja ainda, eles estavam estudando Apocalipse versículo por versículo, né? Tentando entender e explicar o simbolismo, o que era literal, o que era simbólico, e tentando assim entender e também passar para o povo o conhecimento do Apocalipse, que a maioria, por mais que lê, muitos não se lê porque tem medo. E tem gente que lê, mas não entende nada, né? Entende só alguma coisa e passa batido porque não entende muita coisa. E algumas igrejas, irmãos, nesse mesmo tempo que a gente tem estudado aqui, muitas igrejas, né? A gente ouve falar que estão também sendo assim, motivadas a estudar sobre esse assunto. Sobre, muita gente estudando sobre a volta de Jesus, sobre o arrebatamento, sobre como será, né? Como acontecerá. Estudando sobre o reino de Deus, estudando muito sobre o Apocalipse também. Então não é coincidência, né? A gente está estudando, Deus está tocando muitas pessoas também para estarem abrindo o entendimento das pessoas que não entendem, não ouviram, sobre essas coisas. Então é importante, né? É o mesmo Espírito Santo de Deus que tem movido aqui no nosso meio, que tem movido muitos lugares do mundo também, despertando as pessoas para tentar estudar e aprender o significado do Apocalipse. Aqui o mistério dos sinais dos tempos. O textual diz: bem-aventurado aquele que guarda as palavras da profecia deste livro, Apocalipse 22, 7, parte B. O subsídio para o estudo diário da semana, na segunda-feira, Mateus 24, do 1 ao 14. O capítulo de Mateus é muito, muito conhecido, esse capítulo 24. Né? Ele dá uma parte aqui na segunda, depois uma outra parte, Mateus 24, 15 ao 28, no sábado. Na verdade, os dois dias, nesse capítulo inteiro, falam sobre os sinais dos tempos, os sinais do cumprimento, do fim. Né? Então, fala sobre isso. Na terça-feira, 1 Tessalonicenses 4, 16, 17, em resumo, ele diz que ele virá arrebatar a sua igreja. Na quinta-feira, Daniel 1:1. Fala sobre o cerco do inimigo no mundo, né? O inimigo cercando o mundo, assim como Nabucodonosor cercou Jerusalém naqueles dias. O inimigo tem cercado o mundo também. Na sexta-feira, Romanos 8, 35 ao 39, em resumo, diz que nós não devemos permitir que nada nos separe de Jesus, ainda mais nesse final dos tempos. Nesse tempo que nós estamos vivendo, não podemos permitir que nada nos separe de Jesus, porque vai ser um tempo de aperto, um tempo de alguma, como a Bíblia diz, princípio das dores, né? Então, nós não passaremos pelas dores mesmo, que é a tribulação, a grande tribulação. Essas aí são as dores mesmo, as dores terríveis. Mas a igreja, ela ainda vai vivenciar o princípio das dores. Ela vai passar por isso. Ela vai sofrer um pouquinho ainda. Por mais que não vá sofrer a dor em si, né? a dor maior, ela vai passar pelo princípio, ela vai ver isso, ela vai evidenciar isso. E eu creio que já não é agora. Eu creio que já estamos nesse tempo que a Bíblia chama de princípio das dores. Né? A prévia da tribulação, da grande tribulação. Nós temos passado por isso aí. E o princípio das dores na igreja, uma das principais marcas, como nós falamos aqui nesse estudo no começo, Oh, Jesus, qual a palavra? Estava agora na cabeça e foi embora. A igreja
fora do seu propósito, a igreja, como Jesus, apostasia, Deus abençoe 10 para você. Sempre esqueça essa palavra, apostasia, né? Apostasia, a igreja se desviando da fé, a igreja andando na contramão de Deus, né? A igreja se querendo seguir o seu próprio entendimento, seu próprio rumo, sua própria vontade. Isso é muito ruim, mas infelizmente é uma realidade. A gente olha e fala, meu Deus, o que está acontecendo? Mas se nós formos parar para analisar a palavra de Deus, nós vamos saber o que está acontecendo. É o princípio das dores. E esse é um dos principais sinais dentro da igreja. No princípio das dores tem um sinal, no mundo tem um sinal da igreja. E um dos principais é esse. E a apostasia começando pelo próprio altar, né? Porque se os príncipes de Deus, sacerdotes, os reis, né? Como antigamente, se eles não servem ao Senhor, se eles não são firmes ali, o povo se corrompe, né? Então a gente vê sempre isso. Quando Ezequiel chegou lá, Ezequias, né? Rei de Judá, chegou, determinou como as coisas iam ser, restaurou a parte espiritual, foi trabalhando ali para restaurar a nação seguiu. Né? Quando vinha outro rei que já era ímpio, que era idólatra, a nação também entrava na idolatria, afastava de Deus, né? Porque eles seguiam o seu governo, fosse espiritual ou humano. Então assim é também hoje. E a igreja está corrompida por causa da liderança, principalmente. Porque a apostasia começou na liderança da igreja, infelizmente, né? Aí a igreja também acaba seguindo aquilo, ou vai se afastando de uma denominação e vai para outra que acha melhor, mais fácil, parece que lá está dando mais certo. E as pessoas acham que isso é o que elas devem fazer. Aí vão apostatando da fé, vão se desviando da fé verdadeira e entrando numa fé falsa, numa fé enganosa. E vão pagar caro por isso, né? Grande parte da igreja vai pagar muito caro por isso, por apostatar a fé. Eu vi muita gente que eu conhecia há 20 anos, 30 anos atrás, até pessoas assim, com uma vida assim, bem santificada, não sei se é hipocrisia, mas por estar parte daquele sistema, daquela igreja, viviam uma vida bem santificada, consagrada, uma vida decente. Aí depois decidiu mudar para uma igreja liberal. Aí chegou lá e mudou completamente, né? Já não tinha mais aquela vida de consagração. Assim, não é necessário, não. A antiga denominação era muito rígida, né? Agora é mais light, é mais tranquilo. Eu não preciso ser tão santo assim. Né? E aí as pessoas deixam uma santidade, às vezes, até mesmo tanto dura, e acaba entrando numa vida assim, que também não é um meio termo, porque a gente tem que ser equilibrado, né? A gente não pode querer ser duro demais, nem também ser mole demais, né? Deixar as coisas soltas demais. Tem que ser equilibrado com a palavra de Deus. E muita gente deixou esse equilíbrio e acabou liberando total a vida dele, né? E aí Deus não se agrada mais a pessoa, porque a pessoa começa a entrar num estado de apostasia. Isso não é bom. Nós temos que ter cuidado com isso, irmãos, porque é algo muito forte no mundo, né? O diabo tem trabalhado para que a igreja apostate da fé. Então, os objetivos da lição, que fala sobre os mistérios e os sinais dos tempos. Entender os eventos proféticos dispostos na lição, compreender que estes sinais indicam coisas que acontecerão no final dos tempos, preparar-se para subir com Jesus e não sofrer tais danos, né? Porque quem ficar sofrerá. Algum dano com certeza sofrerá. Se não for da parte de Deus, vai ser da parte do anticristo. Comentário. Nesta lição, saberemos, à luz da Bíblia, quais são os eventos proféticos que terão lugar na história da humanidade, quais sinais acontecerão e quando ocorrerão sobre o retorno de Cristo ao mundo, e também sobre os últimos tempos, o que o futuro nos reserva. Entendendo a mensagem dos sinais, página 88. Muitas vezes Deus fala com sinais. Você pode estudar sobre sinais nessas passagens aí. Se você quiser saber em relação a isso, Deus ele fala com sinais, né? Nesses dias não tem sido diferente. Ele marcou sinais também
para mostrar que a sua vinda estava próxima. Jesus deixou muitos em Mateus 24, em Lucas 21, em Marcos 13, né? E outras passagens mais de livros do Novo Testamento, há muitos sinais dos tempos. 1.1, alguns dos sinais. Catástrofes e desastres naturais é um dos sinais. O Senhor Jesus explicou claramente que nos últimos tempos haveria grandes alterações climáticas. Eles são cada vez mais frequentes. O superaquecimento global é uma realidade que vem provocando a destruição da lavoura, problemas graves de saúde. Em alguns lugares, o calor intenso vem matando seres humanos e animais. No outro extremo, o inverno tem sido rigoroso, com temperaturas abaixo de zero, bem abaixo, né? A gente vê falar em 50 abaixo de zero, 60 abaixo de zero, e gente vivendo num lugar assim, não sei qual. Deus me livre de estar num lugar desse. A gente chega a 6 aqui abaixo de zero, a 5, 4, né? Sei lá, o mínimo que deu aqui, o mínimo que eu vi foi 6, menos 6. A gente já pensa que vai congelar junto com o tempo lá fora. Tem lugar aí que não adianta, negócio de estufa, essas coisas não adianta, tem que ser aquele encanamento que aquece a casa toda, né? A base de água quente, a base de estufa não resolve, né? Aqui em Vitoriano, com estufinho em cada ponto da casa, a gente resolve. Mas tem lugar no mundo, na parte da Alemanha, parte da Rússia, lá para cima, bem perto já dos polos, né? A gente vê que lá só com equipamento próprio mesmo, que senão se congela, né? Uma vez, alguns alemães foram no Brasil. Quando eles chegaram lá, a Alemanha, a maior parte do ano, era um quarto de gelo. Né? Eu acho que quase 6 meses do ano. É mais do que no Japão ainda, de parte da Alemanha. E pouco tempo, eles têm mais ou menos tempo bom mesmo assim, 3 meses do ano. Né? Tempo que dá para divertir, tempo assim, sei lá, uma temperatura de 20 graus, para eles já deve ser, tá pegando fogo, né? E eles foram no Brasil e viram como é o clima, as praias, andaram por lugares lá, e eles disseram assim: como é que vocês com um clima desse? Vocês ainda não têm neve, vocês vão ter que passar praticamente 3 meses dentro de casa, porque tem tempo que eles têm que ficar dentro de casa, eles têm que abastecer a casa para 3 meses, ninguém trabalha, ninguém sai, ninguém, né, vai e não volta, tem que ficar dentro de casa, mesmo, com aquecimento próprio, com abastecimento ali para mantimento, porque senão não tem como sair, não tem como sair. E eles chegaram no Brasil e falaram assim: mas como pode ter miséria nesse país? Como vocês podem ter pobre aqui? Como vocês podem ter pobreza aqui num país como esse que vocês têm? Um país rico, um país tropical, semi-tropical, tem vários climas em várias partes do país. Como é que vocês podem ser pobres? Como é que pode ter miséria num país desse, um país tão... com tanto sol, com tanta água, com tanta riqueza, como é que pode? Eles não entendem. E a Alemanha é um país do primeiro mundo, né? Você vê que a Alemanha, com pouco tempo, com tanta dificuldade, com tanta neve, eles são um país rico, um país do primeiro mundo. E eles foram lá ficar escandalizados. Como é que pode um país como o Brasil ser pobre, ser de terceiro mundo, ter pobre, ter favela, ter gente comendo lixo, né? Eles ficaram assim, horrorizados, né? Dizendo: rapaz, se fosse nós alemãos, se a gente trocasse, nós seríamos para a Alemanha, se a gente viesse aqui, rapaz, em poucos anos a gente seria a maior potência do mundo, né? Por causa de tanta coisa que tem aqui, eles já começaram a olhar assim, acho que imaginar o que poderiam fazer com tanto recurso, com tanto tempo bom, né? Com tanto tempo de sol, de calor, eles poderiam fazer lá no Brasil. E o povo brasileiro mesmo não sabe, muitas vezes vive, né? Ali, igual viram esses dias um homem que 60 e poucos anos, ele trabalhou 50 anos como engraxate. E as pessoas falando sobre ele que trabalhava no aeroporto, porque tinha andado de avião e 50 anos trabalhando como engraxate lá na engraxataria, lá dentro do aeroporto. Eu falei: meu Deus do céu, como é que consegue um negócio desse, né? 50 anos fazendo a mesma coisa, nunca era uma pessoa assim que, ó, às vezes o pessoal olha e fala assim: ah, coitadinho, né? Mas nunca teve assim uma visão de falar: rapaz, eu vou largar isso aqui, vou procurar coisa melhor para a minha vida. Vou fazer um curso, vou buscar outra profissão, vou tentar melhorar, vou ganhar melhor. Mas a pessoa, né, totalmente acomodada. Tá bom. Tem um dinheirinho aqui como engraxate, de um salário mínimo, mora num quartinho desse tamanho, nunca casou, não tem família. Agora com 65 anos, arrumou uma namorada,
acho que tinha noivado e ia casar, estava muito animado que ia casar. Eu falei, meu Deus do céu, como é que consegue? Não tem expectativa de nada, né? A gente fica aqui agoniado, Deus fala assim, fica, a gente fala assim, sim, eu vou ficar porque o Senhor está mandando, mas se fosse a minha vontade, eu teria fazer outra coisa. Porque a gente quer ser, quer, né, quer desenvolver coisas na nossa vida, a gente tem plano, projeto, mas às vezes a gente tem que deixar o que Deus prevalecer sobre os nossos, né? Parte 14, desastres naturais. 1.2. Avisos proféticos da natureza. Lucas 21, 26. Em muitos, na parte azul diz, em muitos lugares tem havido tormentas temporais, chuvas excessivas, não permitindo o cultivo regular das flores, frutas, grãos e alimento necessário ao sustento do ser humano. A noite está chegando, né? Essa noite espiritual, essa noite desse tempo de tribulação que virá sobre o mundo. Um dos sinais proféticos do tempo do fim está diretamente relacionado com a água. Apocalipse 16 fala sobre aquela grande seca que haverá quando a taça for derramada sobre o Eufrates. A gente já vê muita falta de água no mundo hoje. Praticamente, como ele diz aqui, né, a elevação dos níveis das águas nos rios, mares e oceanos é altamente preocupante. Por outro lado, de acordo com um estudo recente, a escassez de água potável já atinge 2 milhões de pessoas. Nesse ritmo, dentro de 25 anos, serão 4 milhões. Né? Quase mais da metade do mundo. Né? Hoje, um terço já tem falta de água, muita falta de água. E daqui a 25 anos, se ainda existir mundo, serão mais da metade, né? 60% do mundo não terá água potável. E sendo que em outros lugares, os níveis do mar aumentam, né? É água que não dá para consumir. A água boa mesmo está faltando, acabando, enquanto a geleira dissolve e aumenta a água que vai inundando muitas nações e vai crescendo cada vez mais e entrando pelas cidades, né? Por causa do aquecimento, do desgelo e tudo mais que tem acontecido no mundo. E é compreendendo a palavra de Deus, né? É um sinal também dos tempos. O agir de Deus e os terremotos, isso é o que mais acontece no mundo, e é acontecido muito nesses tempos agora. Na parte azul diz, ao incluir terremotos, abalos sísmicos e tremores na lista dos sinais dos últimos tempos, o Senhor Jesus indicou que os mesmos têm algo a nos dizer. Aparecem na Bíblia pelo menos 33 situações onde verificamos a ocorrência de terremotos. Né, ou que ocorreram ou que ocorrerão. Né, sempre falando, olha, aumento de terremotos, muito terremoto. A gente vê hoje que não tem mais. Quando se fala em terremoto, se der 2, 3, ninguém nem fala nada. Quando se fala em terremoto, é que foi 5, 6, 7, né? 7 ponto alguma coisa, 6 ponto. Só terremoto mesmo forte, poderoso, como não acontecia antes. Sempre aconteceu terremoto, mas nunca tão forte como tem acontecido agora, nos nossos dias. Principalmente de 50 anos para cá. Nunca tem acontecido tanto terremoto tão forte como de 50 anos para cá. Né? Antigamente se morria mais gente, porque falta de estrutura. Hoje tem a estrutura, mas a engenharia e tudo mais evita muita coisa. E também porque alguns terremotos muito fortes, 6, 7 pontos, tem dado em regiões não tão habitadas, como alguns deram na China, na parte da América do Sul também, naqueles países que sempre tem dado, né? Tem dado em lugares que não tem tanta gente, por isso não se morre mais pessoas. E por causa da estrutura, da infraestrutura que se tem hoje, né? Consegue suportar alguma coisa. Terremotos, abalos sísmicos e tremores são outros sinais apontados pelo Senhor Jesus. Então é uma realidade que tem acontecido e a gente tem que estar preparado, né? Porque nesse tempo agora dá uma acalmada, a gente começa a ficar meio sossegado. Na verdade, uma poeira pode dar muito forte e atingir. Se não der aqui, pode atingir muito aqui. E a gente precisa estar preparado, né? Tem que ter sempre uma forma de estar preparado para fazer algo rápido. Porque virá, vai acontecer, Deus. Vai acontecer mesmo, não tem como evitar. Né? Uma hora ou outra acontecerá. E as pessoas serão pegas desprevenidas, como aconteceu, né, na tsunami lá. Sinais do mundo social, político e militar, página 89. Devido às dificuldades e aos desafios de ordem econômica, política e social,
estabeleceu-se a globalização de caráter mundial, envolvendo a maioria das nações com comprometimento entre si. A palavra profética sinaliza a condição dos povos. Guerra e rumores de guerras. Esse sinal vem sendo cumprido literalmente com a comprovação da história. Além das duas guerras mundiais que sacudiram o planeta, milhares de conflitos armados, ataques terroristas e revoluções têm acontecido desde o tempo em que o Senhor Jesus previu esta realidade. Só que as duas grandes guerras foram nesse século, né? As duas, 1914, se não me engano, a Primeira Guerra, e 1939, a Segunda Guerra. A primeira durou 4 anos, a segunda durou 6 anos, até terminar. A primeira matou 5 milhões de pessoas. Eles não tinham tanta arma, tanta força ainda de armas. Na segunda, como eles tinham mais capacidade de arma, avião e tudo mais, bomba atômica, morreram só os judeus 6 milhões. E um total de aproximadamente 50 milhões de pessoas morreram na Segunda Guerra Mundial. Gente do mundo inteiro, né? 50, 55 milhões de pessoas depois de 6 anos de guerra. É, então, tudo aconteceu nesse século agora. Então, é mais do que sinal evidente de que nós estamos vivendo esse tempo. 2.2, terrorismo mundial. A palavra profética declara que no tempo do fim, a violência chegará a níveis alarmantes. Demônios poderosos e inteligentes estarão infiltrados nos grupos terroristas, estimulando o uso de qualquer tipo de violência, com o único propósito de afastar o ser humano da verdade, que está na pessoa bendita do Senhor Jesus. E as pessoas tentam as coisas pela força, né? Não querem nada através de esperar, de paz, de cumprimento da palavra de Deus, né? No próprio tempo de Jesus, muitas pessoas até começaram a seguir Jesus. Quando Jesus ele parte para o céu, houveram muita revolta também por parte até de cristãos, porque eles cansaram de esperar as promessas de Cristo e tentaram até a luta pela espada. E houve, foi muito massacre, porque pela espada, a Bíblia mesmo diz, aquele que tenta vencer pela espada será ferido, né? Então não adianta, tem que esperar em Deus mesmo, só Ele pode dar a vitória. Mas é um sinal dos tempos, a violência é muito grande. No Brasil agora eles estavam tentando mudar a idade para a pessoa ser penalizada pelos seus atos, para 16 anos, né? Eles estão tentando lá, e um debate muito grande, porque uns dizem que é necessário, outros dizem que não pode, por causa da criança, né? Sendo que muitas nações, eles não querem saber a idade. Cometer um crime grave, tem que pagar por ele, independentemente da idade, né? E no Brasil, os adolescentes e jovens sabem disso, né? E eles fazem uma boate terrível lá, armado, violência, matando as pessoas sem dó. E é igual um até falou na reportagem, né? O repórter perguntando, ele já tinha matado um monte de gente, tinha menos de 18 anos, e ele perguntando sobre isso, ele sabia muito bem o direito dele. E ele falou assim, mas e daqui a um tempo, quando você estiver de maior? Aí já não dá mais, né? Porque aí já acaba o direito da criança, do adolescente, aí eu posso ser preso, né? Por muito tempo, aí tem que sossegar, tem que. Né? Outro, um dia, o senador falando, ele cometeu um crime, faltava 3 meses para completar a maioridade. Ele cometeu um crime e já logo se apresentou, porque sabia que faltava só 3 meses para se tornar de maior. 17 anos é alguma coisa, ainda era tratado como uma criança. E aquele crime, aquela pessoa que ele matou, morreu em vão, né? E ele não foi condenado, culpado. E daqui a 3 meses já estava com a ficha limpa. A justiça que reina no mundo, né? E você vê hoje que a grande maioria dos bandidos no Brasil são pessoas de menor, de idade menor. E muitos têm morrido. Outro dia, minha mãe falando, na esquina da rua dela, foram lá e mataram um rapaz que era envolvido com um bandido, que tinha 20 anos só. Chegaram lá, o povo tudo correndo pela rua, porque era 9 da noite, chegaram com rivais, descarregaram um monte de tiro em cima dele, né? Na esquina, na frente da casa dele, bem na frente da casa, estava entrando ou saindo, uma coisa assim. E mataram um rapaz com um monte de tiro, né? Porque ele tinha envolvido com humanidade.
E o povo com medo, né? Porque não pode sair na rua, mas porque de repente alguém pode acabar levando um tiro e morrendo também. Então é a realidade do Brasil. Infelizmente, a violência é muito grande. No Brasil, em muitos lugares do mundo também. 2.3. Sinais do mundo financeiro. No texto bíblico de Mateus 6:24, o Senhor Jesus menciona o nome de Mamom, que é o Deus das riquezas. Todos precisam do dinheiro. O mundo se movimenta com o dinheiro circulando. Ele tem um poder quase que ilimitado para adquirir o que o ser humano precisa. Com este poder, ele se torna obrigatório na vida de todas as pessoas. Então, o dinheiro, ele exerce domínio sobre o mundo. Né? E quem não tem dinheiro, não tem nada. Quem não tem dinheiro, não é nada. Quem não tem dinheiro, não come. Quem não tem dinheiro, não compra. Né? Quem não tem dinheiro, não vive. Aqui no Japão, você... Vou passar uma coisa, falta ITN, você não leva, né? Você vai ter que pagar o ITN, senão você não leva. E eles também fazem questão de dar o ITN. No Brasil já dá mal, né? Aqui no Japão não, dá o troco certinho também. Né? Mas aqui, como se você não tiver ITN, você não compra. Né? O dinheiro, na parte azul diz, o dinheiro não é para ser servido, mas sim para ser usado. Se o dinheiro não for controlado, ele passa... Então, a controlar, dar as ordens, escravizar. Quando alguém ama o dinheiro, torna-se escravo dele. Isso foi de Timóteo 6:10. Né? Não se deve. O amor ao dinheiro é raiz de todos os males. Então, não é o dinheiro em si. O dinheiro é bom. Eu quero dinheiro. Eu quero ter dinheiro. Eu quero poder usar o dinheiro. Eu quero poder fazer com o dinheiro. Mas a gente tem que ter cuidado com isso, que domina a gente. Não só o dinheiro, porque Mamom não fala sobre dinheiro. Mamom é o Deus das riquezas, o Deus das coisas materiais. É o apego à coisa, qualquer tipo de coisa. Né? Aquele apego forte, aquela valorização exagerada, né? As coisas daqui do mundo, da terra, materiais. A gente tem que dar valor, tem que cuidar, né? Não é fácil adquirir. Você gasta vida, né? Na verdade, você está gastando vida. Não é só trabalho, suor, tempo, é vida. Cada minuto que você gasta ali trabalhando, você está gastando sua vida. Né? Tanto é que, como o pastor dizia outro dia, a firma compra, está comprando o seu tempo, está comprando a parte da sua vida. Cada vez que você está ali, cada suor derramado, né, é o seu sangue, é a sua vida, é o seu tempo de vida que você está recebendo para doar em forma de trabalho para aquele caixar. Então, por isso que as pessoas tinham que valorizar mais, pensar mais, né? Na hora de fazer, de gastar, a gente gastar mesmo ali, não por ser supino, por ser, né, mão de vaca, não isso. Viver, comer, vestir, passear, mas assim, pensar mais, dar mais valor, assim, cada milão mesmo, cada racoinho que for gastar, né, a gente tinha que pensar melhor mesmo e pensar e dizer, poxa, é vida, né? É igual o pastor Cláudio Arto diz, quando o menino dele está lá chutando uma pedra, chutando uma bola com uma sandália, ele sempre fala, menina, ele conscientiza os filhos dele assim, menino, você está chutando, não chuta essa pedra não, você está chutando com 20 reais do seu pai. Essa sandália foi 20 reais do seu pai, do seu pé. Então não chuta pedra, meu filho. Pedra é para chutar com os tênis, com os leques, com o negócio, com a bola. Aí ele compra lá um short, ele fala, ele não quer short, não. Tem que ser short de mármore, custa 70, 80 reais. Então eu sempre falo, menino, porque ele fala, né, menino, parece que tem uma gilete, hein? Não sei o que tem, que estraga, né? Roupa fácil. E ele fala, menino, filho, você está sentando aí em 60 reais do seu pai. Você está sentando em cima de 80 reais do seu pai. Cuida dessa roupa. Não mancha, não, né? Não estraga, porque é dinheiro que a gente está usando, gastando para você ter do melhor, né? E quer coisa de marca, coisa boa. Então ele conscientiza os filhos dele. Eles trabalharam junto e ele falou, nessa conscientização, trabalhando junto, gastando menos, não estragando as coisas. Fui lá, juntei um dinheiro e comprei um carro usado, sempre novo à vista, né? Ele falando de como fazia para cada necessidade, a primeira coisa, era o colchão, era o fogão, era o que estava precisando naquela hora, naquele momento, aí eu comprando, economizando, né? E conseguiram comprar um carro usado, sempre novo à vista, através da economia, né? E sempre pensando na família toda. E é a vida que a gente dá, é sangue, é suor, é tempo, né? Poderia estar a pessoa fazendo outra coisa, ela está dando ali para ganhar o sustento dela. Então tem que ser mais cuidado, né?
mas valorizado mesmo. Só que não amado, não apegado com aquilo ali. Tem que fazer o que Deus manda, tem que usufruir, porque Deus ele vai dar o fruto também do retorno da nossa vida, ele vai abrir a porta, ele vai fazer a multiplicação, né? Ele vai usar coisas para nos abençoar, a forma dele até se comporta nos céus. Então, o amor, mas o amor, o apego descontrolado às coisas materiais é muito ruim, não é bom, é prejudicial à pessoa. 2.4, isso é um sinal hoje, né? 2.4, fome e peste em vários lugares. Juntamente com a fome, outro sinal assinalado nas profecias é o surgimento de pestes, doenças desconhecidas da ciência médica, epidemias, pestilências, pragas, destinadas a deliberar e destruir o corpo, debilitar e destruir o corpo humano, dengue, febre hemorrágica, gripe aviária, gripe suína, malária, tantas outras doenças que têm surgido aí, e doenças novas também, vírus novo, né? A gente vê cada ano, é um vírus diferente. Tinha feito ano passado uma vacina para aquele vírus, já hoje tem que fazer outras para outros vírus que vão aparecendo, vão mudando, vão tomando outra forma. Um vírus que antes era muito simples, que você resolvia com uma cibalena, né? Um comprimidinho lá, hoje nenhuma vacina às vezes resolve, né? A pessoa às vezes tem que ficar internada para cuidar de uma gripe. Uma gripe porque ela se transformou e hoje é uma doença grave, já que pode até matar a pessoa. Então é. E fora, como ele não cita aqui, ou às vezes não sabe, coisas criadas também em laboratório. Coisas criadas, porque igual alguns vídeos mostram e revelam muita coisa que se faz que a gente não sabe, né? Eles às vezes criam a doença para depois criar, e às vezes já tem até o remédio, aí cria aquela doença ali para poder ganhar depois colocando o remédio no mercado. Né? Então eles geram, muita doença é gerada, é feita, é jogada aí para que as pessoas ficam doentes. Aí depois eles vão lá e vêm o remédio, tudo com interesse de retorno financeiro. E a gente sabe que o ser humano é capaz disso, infelizmente. Né? Sinais do mundo religioso são sinais dos tempos. De todos os sinais que acontecem, que antecedem o retorno do Senhor Jesus a este mundo, os mais importantes são aqueles ligados à vida espiritual e religiosa de todos os homens e mulheres. A mensagem principal de cada sinal é a volta triunfal do Senhor Jesus a este mundo para buscar a sua igreja. A parte de Jesus diz, Mateus, Marcos, Lucas e João, todos eles registraram sinais preditos pelo Senhor Jesus. 3.1, incredulidade, o desaparecimento da fé. Na parte de Jesus diz, a crise espiritual em que vive a humanidade, as pessoas se afastam de Deus cada vez mais, porque estão naufragando a fé. Nos dias finais, as pessoas abandonarão a fé genuína em Deus e em sua palavra e a trocarão por filosofias humanas e até por ensinamentos gerados no inferno, ministrados por demônios. A Bíblia diz isso, 1 Timóteo 4.1. Né? Nos últimos dias, as pessoas dariam ouvidos a espíritos enganadores e a doutrina dos demônios. Esse sinal vem se cumprindo hoje diante dos nossos olhos. Muitas pessoas não creem mais em Deus, não acreditam na obra perfeita da salvação efetuada pelo Senhor Jesus, não aceitam a Bíblia como palavra de Deus, capaz de preparar o ser humano para a vida eterna. Se o homem não tem fé, é impossível agradar a Deus. Então a gente vê hoje que até na igreja mesmo, o povo está sendo induzido a não crer, não acreditar mais em Deus, não acreditar mais na Bíblia, questionar a Bíblia, questionar o Espírito Santo, questionar o milagre, questionar isso. As pessoas estão, na verdade, pregando filosofia. Né? É uma coisa assim que tem hora que você escuta certos pregadores, você nem entende o que ele está falando, tão difícil. Né? Porque ele não é mais pregador, ele é filósofo agora. Né? Ele fala da filosofia da fé, a filosofia cristã, a filosofia de Deus. Ele não prega mais Deus, a palavra, como antigamente era, muito simples. Né? O povo também era muito simples, mas Deus operava milagre, batizava com o Espírito Santo, ressuscitava morto. Deus fazia o que a Bíblia falava como a fé deve ser, simples. Hoje a gente não vê acontecer mais, porque a pessoa às vezes ouve uma palavra e ao invés de estar ouvindo e recebendo ela, criando fé no coração, ele está pegando um ponto de dúvida, ele está questionando no coração, ele está anotando lá para depois questionar o pastor, né?
Ah, porque isso, não sei o que, como é que está? Dessa vez não falava com fé. Né? Às vezes é questionável, é. A pessoa pode plantar, pode. Mas às vezes o povo vem na igreja e perde tempo lá, fica mais anotando do que prestando atenção na palavra. Né? E às vezes está anotando ali para depois ver os versículos que está sendo citado. Está anotando para questionar, ou está cheio de interrogação e dúvida na cabeça em relação ao que está sendo pregado. Aí o Espírito Santo não tem como agir, porque as pessoas não estão se movendo em fé, não estão recebendo pela fé, né? Não estão felizes ali, não estão ouvindo a palavra. Né? Então é um tempo de muita filosofia, é um tempo de muito conhecimento, mas também de muita incredulidade, infelizmente, dentro da própria igreja do Senhor Jesus. É a apostasia que nós falamos aqui antes. Aí um diabo vem lá, né, usando um infeliz, dentro de uma igreja grandona, né, de pessoa, e o camarada vai lá e fala um monte de mentira, botando, distorcendo a palavra, e fica um monte de bobo, né, acreditando naquele abençoado e dando tudo que tem para ele. E é um camarada que está pregando o doutrina do demônio. É sutil, né, não é? É a verdade distorcida, não é uma mentira aberta, clara. Aí fica um monte de abençoado lá dentro, e muitas vezes o espírito do diabo, o espírito de mamon, né, trazendo lá prosperidade, um monte de riqueza, carro, empresa, né? A pessoa fala, e quando eu tinha um carro vendo aqueles pedaços, vou andar de bicicleta, agora eu tenho 5 carros cortados, agora eu tenho 5 empresas, agora, né? E ele só fala disso, só das coisas do mundo. E às vezes não tem nada de Espírito Santo de Deus lá dentro. É o espírito do diabo mesmo, do engano, da falsa palavra, da distorção, agindo no meio daquele povo através daqueles líderes falsos. Né? Que estão ali na televisão, que estão no rádio, que estão 24 horas fazendo a cabeça das pessoas, né? Levando as pessoas até na verdade serem gananciosas, serem egoístas, serem apegadas, serem materialistas. Né? É o que ensinam, na verdade, é tudo filosofia enganosa da parte de homens, não do Espírito Santo de Deus. E as pessoas vão prestar conta diante do Senhor muito em breve por isso. Outro dia um rapaz que trabalhava comigo me falou, ah, esse negócio de igreja aí, né, eu não acredito muito não, porque um sobrinho meu lá, os pais a vida inteira dele juntaram dinheiro, aí deram 100 mil reais, isso há muitos anos atrás, 100 mil reais para um apartamento em São Paulo, num bairro médio lá bom, né, um apartamento pequeno. E esse dinheiro os pais juntaram desde pequeno, a vida inteira. Quando ele foi para a faculdade, deram dinheiro para ele administrar durante aquele tempo de faculdade que ele ia ter. Ele ia morar só, pagar aluguel, ele ia pagar o material, pagar a faculdade e tudo mais. Aí ele começou a ir numa certa igreja aí. E ele foi um rapaz inteligente, mas eles são tão mais inteligentes que convenceram ele que se ele desse, ele ia receber mais. Né? E ele pegou lá, tirou todo o dinheiro que ele tinha na conta e entregou lá na igreja. Lá. Aí a família ficou doida, né, com ele. E ele, não, mas eu creio, Deus vai me abençoar e tal. E no final, porque não retornou, ele não teve como mais fazer a faculdade, não tinha dinheiro para pagar aluguel. No final, ficou frustrado, a família ficou com raiva, teve problema com a família, não sei o que foi da vida dele depois, e o dinheiro ficou lá dentro da igreja, né? Pro bispo fulano de tal. E aí os familiares todos souberam depois das coisas, aí ficaram desacreditados com a igreja, porque nem sabia ouvir. Saber de ouvir de Deus, de igreja de Jesus, porque achavam que toda igreja fazia isso. Estava explicando uma página desse jeito. Não é bem assim. E não, igual de igreja. Só dinheiro, isso não serve para mim, não. Dinheiro é para mim e para minha família. Né? É para dar para a igreja, não. Ali a pessoa fica desiludida, não quer saber. Porque acha que é só dinheiro, né? Das igrejas. O sinal das trevas. O esfriamento do amor. Os dias que antecedem a volta de Cristo ao mundo, página 91, para buscar a igreja e arrebatar os salvos vivos nesta ocasião, serão caracterizados pelo esfriamento do amor. Isso significa que o relacionamento espiritual do homem com Deus será profundamente abalado, porque Deus é amor. O ser humano não terá o entusiasmo do amor, não viverá a excelência, a grandeza, o deleite do amor. A parte azul diz assim, o amor esfria quando nos afastamos da graça de Deus. Ele perde a intensidade quando não obedecemos aos mandamentos. Quando não perdoamos, o amor adoece. O amor vai perdendo seu calor quando não cuidamos das almas. Quando não confessamos pecados cometidos, o amor esfria. Ele esfria quando recuamos na fé.
nunca podemos esquecer os dois principais mandamentos. Aí Marcos 12, 28, 30, 33. Amarás o Senhor teu Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. Então ele dá as referências aí de todos esses itens que ele cita. Né? Então é um sinal, um dos principais sinais também. Né? As pessoas têm apostatado da fé porque estão perdendo o amor a Deus. O amor às pessoas, o amor, né? É um amor centralizado em si mesmo, é um amor egoísta, né? O amor que as pessoas têm hoje, vivem hoje. 10.3, imoralidade, devassidão generalizada. Os fundamentos em relação a Deus, ao próximo, de temor, honestidade, retidão, justiça, amor, honra, obediência, sinceridade, pureza, estão desaparecendo na vida do ser humano. Os princípios de ética, moralidade, respeito mútuo e generosidade são substituídos pelo egoísmo, depravação, abusos, rebeldia e anarquia generalizada. Né? Então, olha como é terrível. A gente vê isso no dia a dia. A imoralidade, a devassidão generalizada, é um sinal dos tempos também. 3.4, apostasia, como nós já falamos aqui, mistura da verdade com a mentira, é uma distorção da verdade. O surgimento de falsos cristos, falsos messias, falsos profetas, é um dos mais importantes sinais. Apostasia é desviar-se da fé que conduz o ser humano a Deus, ao Deus verdadeiro. Significa premeditar, abandonar o único Deus Criador, negando o direito de posse legal que ele tem sobre o homem. Apostasia é mudar os objetivos de servir ao Senhor para ser escravo do pecado. É a negação da fé, é a rejeição deliberada da pessoa bendita do Senhor Jesus, o único que pode salvar e livrar o ser humano dos juízos que virão da ira vindoura e da perdição eterna. Né? Então as pessoas têm apostatado da fé. Olha que sinais importantes para a gente analisar e ver claramente, irmãos, esses sinais que têm acontecido. Né? Incredulidade, as trevas dominando, o sinal do amor esfriando, né? A imoralidade generalizada, a apostasia e também o sinal da semente, a pregação do Evangelho. Esse é um sinal bom, não é um sinal ruim. Os outros são sinais ruins, negativos. Mas esse é um sinal bom. Antes que venha o fim, o Evangelho do Reino terá sido pregado em todo o mundo, como testemunha a todas as nações. O grande mandamento ordenado aos discípulos é a proclamação do Evangelho em todos os lugares, para todas as pessoas. Né? Então, esse fim aqui é o fim total, o fim geral. Não é antes do arrebatamento, não. É antes do fim. Antes do fim do sistema, desse mundo governado pelo homem e depois pelo diabo. Né? Aí, inclusive, o quê? No tempo da tribulação e grande tribulação. Vai ser pregado o Evangelho também nesse tempo. Só depois virá o fim. Então, todas as nações só conhecerão o Evangelho, incluindo o tempo da tribulação e grande tribulação. Não é antes, não, é depois, incluindo esse tempo. Né? E eu creio que até o milênio, né? Porque no milênio será dado chance às pessoas que ainda não aceitaram Jesus. Então, até lá, o Evangelho vai ser anunciado para aqueles que ainda não se decidiram. Só depois virá o fim. O fim aqui, ou o novo começo, o começo de tudo de novo, o reino de Deus, no novo céu e nova terra. Ponto 4, mistério do sinal da figueira. O próprio Jesus, mais de uma vez, fez referência a esse sinal altamente importante no panorama profético. O misterioso sinal da figueira está relacionado diretamente com o povo de Israel. Israel é importante espiritualmente. A figueira, o povo de Israel, é o grande sinal de Deus para todos os povos, raças, tribos e nações. Israel está diretamente ligado ao que acontece no mundo e ao futuro de todos os homens e mulheres. Devemos estar atentos a cada passo, a futuro de movimento deste povo. Israel é importante estrategicamente. Deus escolheu as terras de Canaã e deu aos filhos de Abraão esta pequena nação como um território pequeno localizado no Oriente Médio, tem causado um enorme impacto mundial em todas as nações. Os sinais da figueira estão brotando. Israel é o relógio profético de Deus. Então a gente tem que estar bem atento mesmo ao que acontece ali. Porque é um lugar estratégico, é um lugar que é a figueira de Deus, a figueira florescendo
né? E ela começou a florescer, como a gente já sabe, em 1948. E Jesus disse: não passará o final, não passará a geração do florescimento da figueira sem que todas essas coisas aconteçam, né? E a figueira começou a florescer em 1948. E já tem o quê? 50, 60, 65 anos, né? E essa geração está passando, do tempo da figueira florescendo até agora, né? Essa geração toda já está passando, as pessoas que vivem desde esse tempo aí. Então, a gente crê que é um dos principais sinais também, né? Nós podemos identificar que Jesus está voltando para buscar a igreja, para estabelecer o seu reino, para trazer juízo sobre esse mundo. Conclusão: as visões eram o cumprimento de tudo o que João e os outros apóstolos e discípulos ouviram do Senhor. Tudo se cumpriria literalmente. Foi ordenado que escrevesse tudo o que estava vendo em um livro e o enviasse às igrejas, porque certamente não foram escritas apenas para as igrejas da Ásia, mas para todas as igrejas ao longo de todos os tempos. Amém. Inclusive para nós hoje. E por isso nós estamos aqui meditando, estudando, aprendendo um pouco dentro dessas cartas do Apocalipse. Amém, irmãos? Então, nós temos a lição 11, a lição mais linda tudo mesmo, tem muitos versículos, mas depois a gente já tem batido aqui, já tem falado, né, desses sinais também. E semana que vem a gente estuda o capítulo 12, o mistério dos mortos no Senhor. É o capítulo 12, e antes do capítulo 12 nós vamos ver o capítulo, que a gente parou, 17. A gente chega até o 18, né? Até o 18, então vamos ler 19 e o 20. 19 e o 20 é onde termina o tempo desse mundo e já entra nessa parte que a gente já falou sobre ela também, o milênio e o final do milênio até o juízo final. Capítulo 19 e Apocalipse. Vamos ficar de pé, vamos orar ao Senhor agradecendo por esse estudo, que o Senhor venha cada dia nos abençoar através da sua palavra. Cada vez que nós lemos a Bíblia, nós possamos compreender, né? Nunca nos conformar em ler, não entender, mas marcar, questionar, procurar. Pode ler uma versão mais fácil, comparar uma versão com a outra. Nunca se conformar em não passar assim sem entender algo, né? Que Deus venha nos abrir um entendimento a cada dia em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, Senhor. Nós te agradecemos por esse estudo. Entregamos nas suas mãos, pedimos que o Senhor faça com que a tua palavra entre em nosso entendimento, que a cada dia possamos crescer no conhecimento, em nome de Jesus, Pai. Nos ajude, Senhor, a estar firme na fé, a não apostatar da fé, a não esfriar no amor, a não deixar a devassidão entrar em nossa vida, a não deixar as coisas malignas, ensinos falsos, Senhor, dominar o nosso coração. Nos ajude, Pai, a praticar a verdade, a andar na justiça, a cultuar o Senhor Espírito em verdade, a sermos filhos agradáveis, em nome de Jesus, Pai. Sabemos que é o mínimo, Senhor, um remanescente que tem que procurar viver assim, que se preocupa, que não se conforma com a sua vida errada em muitas áreas ainda, que tem procurado mudança, mas nós queremos fazer parte desse pequeno grupo, Senhor, nesse mundo. Nos ajude, Pai. Nos ajude, Deus, em nome de Jesus. Cumpra os seus propósitos nessa igreja. Cumpra os seus propósitos em nossas vidas aqui nesta nação, Senhor. Não nos deixa ficar aqui, Senhor, sem frutificar. Nos ajude, Senhor. Nos ajude a ser frutífero. Ajude essa igreja a cumprir o seu propósito. Não em vão o Senhor tem permitido essas portas permanecerem abertas. Não em vão o Senhor tem nos mantido aqui, Pai. Senhor, cumpra os teus propósitos. Cumpra os teus propósitos, Senhor. Em nome de Jesus, a Deus Todo-Poderoso. Nós te glorificamos, Senhor. Leva-nos em paz. Livra-nos de todo o mal, Senhor. Em nome de Jesus, oramos e agradecemos, Senhor. Amém. Graças a Deus. Aleluia. Que Deus abençoe, irmãos. Que o Senhor leve em paz. Cumprimento sua mão para a parte do Senhor. E diga: esteja atento aos sinais. Esteja atento aos sinais, irmão.
Atenção, é. Não, não pode.